Ana, Dani. Oi, oi. Já comecei me montando. Quando eu fui ver, já era a hora. Não tinha me arrumado ainda. Olá, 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 boa noite. Hoje, já vou, falando o que a gente vai falar na live. Hoje eu tenho umas perguntas que fizeram. Aí eu me montando aqui. Fizeram durante a semana, né, que a gente botou aquela caixinha no Instagram, e aí surgiram algumas perguntas e eu vou responder agora, tá? Júlia, tu não tem o nome de quem perguntou? Não. Tá. Bom. Então tá. A gente avisou também que na live eu ia explicar. Então, boa noite para todo mundo. Hoje aqui em Porto Alegre é um dia de frio, chuva, oh, horrível. Então, vou começar por uma pergunta aqui que fizeram, e já fizeram várias vezes essa pergunta para mim. Como é que dá para dividir o cabelo, por exemplo? Eu tô com um topinho e a pergunta foi para on point. Deixa eu achar on point aqui. Tá aqui, on point. Eu já trouxe muitos modelos para tirar as dúvidas. Depois eu vou falar do modelo Imagine, que a gente divulgou essa semana aí, que tava em promoção, e que a gente vai deixar mais uma semana aí na promoção, porque o mês termina hoje, né? Agora, setembro chegando, cheio de esperanças, maravilha. E vou falar do modelo Cameo também, que lá em São Paulo, as gurias perguntaram bastante, né? Jane, Patrícia, sobre esse modelo Cameo. Então eu trouxe duas cores aqui, eu vou vestir. E modelinho uma graça, muito legal. E a gente vai dar 50% de desconto nesse modelo, tá? A live hoje vai ser 10% de desconto. Então vocês sabem que podem comprar em 6 vezes sem juros no nosso site, nas lojas. Ai, Ju, caiu. Pegou. E aí. E é por 48 horas essa promoção dos 10%, tá? O código eu já vou falar, porque senão eu esqueço o que eu tô falando. É HD Live, tá? Tudo maiúsculo. Pode botar lá no site, no cupomzinho. E ele incide esses 10% sobre todas as promoções que estão no site. Como hoje é o último dia das promoções de agosto. E acho que elas vão passar a noite ainda, até acho que de manhã, amanhã de manhã ainda vão permanecer. Vocês têm essa oportunidade. Vai entrar algumas outras promoções durante o mês de setembro, mas aí são outras, tá? Só a Imagine que eu vou falar aqui, que eu vou mostrar pra vocês, ela vai estar em promoção. E a Cameo que a gente vai lançar aqui na live, como eu fiz semana passada, com outro modelo também. Então a gente vai fazer. Deixa eu mostrar. Tipo, falar para vocês a pergunta. A pergunta é como é que eu posso dividir o modelo on point, tá? O modelo on point é esse aqui. Eu vou vestir ele. É um Chanel. E ele tem uma divisão determinada e bipartida, tá? Então ele tem a lace na parte frontal e na divisão aonde divide o cabelo. Vocês estão vendo que esse topo que eu tô usando também tem a transparência, o fio implantado. Para ficar com acabamento melhor, para ficar com o volume mais baixo, ele é fio implantado. Então, ele é mais fino, mais delicado, exatamente como é na nossa cabeça, fica crescendo o fio, né? Exatamente simulando o mesmo crescimento. Então, nesse modelo aqui, eu poderia fazer outras divisões. Vou pegar aqui o pente, ó. Eu poderia fazer outras divisões, mas eu não vou ter o mesmo acabamento. Vocês querem ver, ó? Deixa eu fazer mais pra cá. Sair bem daquela transparência. Eu não vou ter o mesmo acabamento. Então, posso fazer, claro. Quem gosta de usar o franjão pro lado, posso fazer. Mas tem outros modelos que não. Que tem a transparência em toda a parte de cima. Olha como é que é. Entendeu? Então, isso é uma costura. É um acabamento de costura. Aqui, ó. Tem uma transparência, mas ele tem aquela fileirinha ali de cabelo. Aqui não. Aqui é fio a fio implantado. Então, por isso que ele se justifica dessa forma. Porque esse modelo é um modelo. É um Chanel clássico, né? Exatamente como eu tô vestindo aqui esse topo, ele é a mesma coisa. Então, vocês também perguntam assim, se eu posso dividir esse topo. Esse topo aqui eu posso dividir porque ele é toda essa parte de cima transparente. Então, eu posso fazer uma divisão se eu quero fazer um franjão pro lado. Eu posso fazer como eu quiser. Olha. Aí eu tenho que baixar, modelar.
Como ele tava sempre dividido aqui, ele vai ficar mais certinho, ó. Mas dá pra fazer também. Deixa eu mais um lado. Tá? Então, a mesma coisa é com a... Aí eu tenho que pentear. Posso botar um grampinho pra ele se acostumar com o fio. Deixa eu fazer o meu... aquele truque. Ó, daí ele fica, tá? E da mesma forma, se eu tenho esse topinho aqui, como ele é muito pequeno, eu não posso fazer divisões diferentes. Então, o que eu faço? Eu ponho ele em posições diferentes, entendeu? E aí ele vai dar esse franjão, vai dar esse acabamento que vocês querem. Eu vou vestir a on point pra mostrar pra vocês. Vocês viram que ele fica como vocês colocarem, como vocês pentearem. Se quiser botar um pouquinho de spray pra fixar, também pode. Esse aqui é o Style For. Entende? Ele tem toda essa parte aqui de transparência, todo o topo. Então, pode fazer a divisão, tá? Pra quem tá chegando agora, eu tô tirando algumas dúvidas que surgiram aí, que a gente mandou, colocou a caixinha no Instagram, e aí surgiram algumas perguntas, e por isso que eu tô respondendo. Depois eu vou falar de um modelo que tá com 50%, que vocês provavelmente não conhecem, e vou falar também da Imagine, que era um modelo que tava em promoção esse mês de agosto, e aí surgiu muitas dúvidas, e até vou falar pra vocês por quê. Tá? Então, são quantas perguntas? Acho que são 4 perguntas, Júlia. Uhum. São que a gente, algumas a gente já respondeu, 5 perguntas. Então tá, agora eu vou vestir então a on point pra finalizar essa pergunta da divisão do cabelo, lembrando que a on point tem essa transparência bem na divisão. Esse modelo é um luxo maravilhoso, um clássico, chique. Ele tem as pontas mais longas aqui na frente e mais curtas na nuca. Aqui tá meu cabelo, porque tem esse ovinho, mas olha só. Ele é chiquérrimo. E ele já vem com essa divisão justamente pra ficar pronto. Vestir, tô pronta, né? Não preciso ficar penteando, arrumando, nem nada. Esse é o propósito das perucas. Agora, se quiser fazer algum estilo diferente, aí eu até vou vestir aqui a upstage, que vocês podem fazer outros estilos, tá? O topo é show, é. Não... resisto às loiras, eu compro tudo. Sim, eu trouxe só algumas loiras, eu vou vestir, tá? Passou outra pergunta ali, eu não consegui ler. Daí repete a pergunta aqui que eu vou eu vou tentar. Então tá, esse aqui é um point, a cor dela é 829, ele tem essas mechas acobreadas, que eu acho lindo, divino, maravilhoso. Quem quer comprar um point pra fazer uma divisão, usar sempre com essa divisão com o franjão, de repente eu acho que eu te ofereceria outro modelo, tá? Porque eu acho que a on point ela é ótima pra esse estilo aqui, pra esse clássico Chanel, justamente porque ele tem essas pontas mais longas aqui na frente, mais curtas atrás, pra ele ser usado dessa forma. É um estilo único, muito clássico, muito chique, muito sofisticado, tá? Ele tem a transparência na parte, ó, na parte frontal e na divisão do cabelo, tá? Pode colar elas. Olha, a gente pode... Tu pode botar adesivo, mas ela não vai cair da tua cabeça, né? Mas tu pode colocar adesivos na tua pele. Oi, tem no loiro platinado? Sim, sim, tem. Tem essas... eu vou vestir uns tons de loiro aqui. É daí eu. E tem, tá? Tem toda a grade de cores. A um pote tem toda a grade de cores. Vamos pra segunda pergunta. A upstage. Pontas ressecadas. Então, vamos lá. Tá, a gente sempre fala, a gente tem videozinho no YouTube de como fazer a manutenção delas. Então, eu tenho aqui o meu pente. Hoje eu tô cheia de peruca aqui. Então tá um banzé, né? Mas, deixa eu ver se eu acho minha escova. Eu não vi minha escova, Ju. Vamos ver. Tá, eu vou mostrar com o pente. O que eu faço primeiro? Sempre, tá? Eu tenho que pentear muito, escovar muito a peruca. Eu tinha uma escova aqui. Ai, meu Deus. Tá aqui. Tem que pentear pelo menos 3 vezes ao dia a peruca. Pra evitar que ela faça nó, pra evitar tudo isso. Então, a escovinha ideal é essa aqui, ó. Tem lá na loja, mas tu pode encontrar em qualquer lugar, tá? Aí, escova bem a peruca. Sempre, sempre antes de vestir, quando tira. Durante o dia, dá uma escovadinha. Sempre faz isso. Ah, ela ficou... Como é que tu disse aqui? Ficou ressecada nas pontas. Bom... usa o gloss. O gloss, ele é excelente pra dar uma hidratada no fio
Ele não fica engordurado, ele não fica, molhado. Ele tem um toque seco, suave e ele é excelente para pentear. Então eu recomendo o gloss, tá? Faz a lavagem com shampoo Johnson Baby infantil, ou algum outro infantil, quero dizer, né? Ou pode fazer usar o Pantene creme para pentear. Olha, Fanfare dispensa comentários, porque é maravilhosa. Olha, vou fazer o franjão dela. Então, a Fanfare, eu recomendo. Leva a escovinha, pentea, dá uma penteadinha, principalmente nas pontas. Aqui na parte de cima, por causa do atrito, transpiração, se estiver passando por algum tipo de tratamento, quimioterapia resseca muito os fios e é onde tem um contato, tá? Da mesma forma, se transpira muito nas mãos também, vai acontecer a mesma coisa. Mas por isso tu lava, aí tu pode fazer escova e aí recupera o fio dessa forma, usando o gloss, né? Antes de fazer a escova. Se tu não tiver o gloss, a gente tem lá na loja, ele é excelente, um custo-benefício excelente. Se não tem o gloss, na última hora. Júlia, tu lê as perguntas pra mim e depois tu me passa, porque eu não tô conseguindo. Se tu, de repente, na última hora não tem o gloss e quer fazer escova, tu faz o seguinte: pega um punhadinho assim de condicionador, mistura com um copo de mais ou menos 150 ml de água, mistura bem e borrifa nas pontas ou tu molha nas pontas e vai fazer escova. Tá? É importante que a peruca esteja molhada. Tu lava quando ela estiver pouco úmida, né? Já secou um pouquinho. Aí pode fazer a escova. Pode apertar ela com a toalha dessa forma, que daí ela vai tirar a umidade e pode fazer a escova também. Nunca esfrega. É que nem o nosso cabelo. É a mesma recomendação, tá? Sobre a Prestige ainda, ela só vai ressecar na parte de cima se tu andar muito na rua, poluição, muito sol. Mas isso é muito. Não é um dia, 2 dias, 3 dias. Não. É muitos dias, tá? Fora isso não acontece. Mas aí eu também digo assim, ó, a gente não fica se expondo à rua, calor. A gente tá no ar-condicionado ou de uma lotação, ou até do ônibus, Uber, enfim, a gente não se expõe dessa forma. É muito, muito. É o comportamento normal, tá? Então não é o caso de ficar super ressecada. Eu tive uma cliente que usava uma peruca que não aceitava calor todos os dias e ela tinha um trajeto que ela caminhava, né, na rua, enfim. Todos os dias. Eu encontrei ela depois de 2 anos, a peruca dela estava horrível, muito ressecada, muito ressecada. Tenho certeza que ela não fazia escova, não fazia nada. Mas é porque realmente a poluição, o sol, assim como danifica o nosso cabelo, só que o nosso cabelo está crescendo. A gente está constantemente cortando, a gente faz hidratação, a gente lava, a gente faz tudo isso. Na peruca, a mesma coisa, tá? Mas a hidratação na peruca é o condicionador Johnson Baby, é o Pantene creme para pentear, é um processo simples. Que a gente deve fazer, mas deve fazer, tá? Então, para pontas ressecadas, eu recomendo o gloss ou fazer esse leave-in com o condicionador, lava e penteia, que é a recomendação fundamental, tá? Mas olha aqui, deixa eu me exibir. Esse aqui é o modelo Upstage, a cor que eu tô usando é o Champagne, o 1222SS. Olha o que que é essa transparência. E aí, ela é full lace, ela é toda a cabeça transparente. Por isso que eu digo, se tu gosta da On Point e quer fazer um modelo diferente, claro, ela não tem as pontas mais longas e na frente mais curtas atrás, mas ela é excelente pra tu fazeres a divisão de cabelo que quiser, porque ela é toda ela transparente, toda ela. Então eu consigo fazer e me beneficio da transparência. E eu tenho as mesmas cores. Essa cor aqui eu tenho na On Point e aquela escura eu tenho também na Upstage, em todas as cores. Então, entende que existem vários modelos. Se tu gostou daquele tipo de Chanel, então não é para fazer divisão diferente, é para usar aquele tipo de Chanel, entende? Então é bem tranquilo. Deixa eu tirar aqui essa, a Upstage maravilhosa, mostrar para vocês por dentro, ó, que ela é toda full lace, toda fio a fio. Ela não tem aquelas costuras, né, de cabelo. Ela é toda fio a fio implantada, toda a cabeça. Então o volume, o movimento do fio, ele é perfeito porque ele retrata exatamente o crescimento do couro cabeludo. Muitas full laces que existem no mercado têm essa costura. Então, não vai dar o mesmo movimento, não vai dar o mesmo acabamento, né? Essa demora muito mais para ser feita, essa fio a fio. Mas, né, vamos lá. A outra pergunta, que eu quero mostrar pra vocês os outros modelos, então eu já vou. A Cine Stiller, tá? A cliente tem a Cine Stiller e ela quer saber se ela pode fazer escova rotatória ou chapinha. Sim, ó, tô com a Upstage aqui, vou vestir ela. Upstage é um modelo
lindíssimo, longo, tá? Não é o mais longo deles, mas ela tem aqui, ó, 45 centímetros de comprimento da nuca. A gente mede sempre aqui, ó, da nuca, o comprimento dela. Esse aqui é na cor 1923SS e ela tem transparência em toda a parte frontal e superior. E tem um ajuste na nuca, como você sabe. Mas vamos lá para a pergunta. Os cuidados, então... Maravilhosa, maravilhosa. Essa eu também posso dividir, toda essa parte de cima eu posso dividir da forma que eu quiser, tá? Então, os cuidados são os mesmos, lavar, usar esses produtos que eu recomendo. Quer fazer escova rotatória? Pode fazer. A gente fez há uns meses atrás, foi antes da... Não, foi durante a pandemia, a gente fez um trabalho com a Débora Higg, que foi uma cliente oncológica, e ela tinha esse modelo e ela fazia. Então, o que, que ela fazia? Ela pegava uma... Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Eu tenho uma... Além de muitas perucas que eu tenho uma gaveta. Então, o que, que ela faz? Ela pega... Tu teria que ter um... A gente na loja tem um suporte com a cabeça, né? Com a cabeça de pano, enfim, pra fazer, prender ela, fazer escova. Ah, eu não tenho. Sim. Então, o que, que vai fazer? Vou pegar essa peruca aqui. Vai pegar a peruca, vai penteou, lavou, fez tudo... Coloca ela dentro da gaveta, dessa forma, e fecha a gaveta. Posso botar uma toalha para envolver essa parte de cima para não machucar, não amassar, e prendo. E aí, o que me sobrou aqui atrás, eu vou fazer a escova, com a escova rotatória. A escova rotatória, ela é ótima porque ela não esquenta, não tem um calor excessivo, e ela, além de fazer a escova, ela dá um polimento no fio, e o fio fica muito brilhoso. A gente usa lá na loja, a escova rotatória, a gente adora. E vai pegando mechinha por mechinha e vai fazendo, fica muito bonito. Quer fazer um cacho um pouco mais volumoso? Quando faz a escova, depois tu faz o anelzinho, prende, ainda vai estar quente, né? Temperatura até 180 graus. E quando soltar, ele vai ficar cacheado. Então, é maravilhoso. E depois, se quiser passar chapinha, da mesma forma. A chapinha eu recomendo sempre, importantíssimo pra tudo, é remover os nós. E quando for passar chapinha, tu passa o pente... E vem com a chapinha pra passar depois do pente. Então, tu nunca vai passar com a chapinha por cima de um nó. Porque se tu passar por cima de um nó, tu vai deixar o fio marcado e amassado. Isso não é legal. Então, a gente faz dessa forma. E sempre usando gloss antes. Que hidrata, né? Dá todo esse brilho. Ele recupera o brilho. Ele é maravilhoso. Maravilhoso. De todos que a gente testou, e a fábrica tem os seus próprios produtos, mas pra importar, ele se torna muito caro. A gente fez vários testes. E até a gente depois passou isso também para eles. E os melhores, assim, aqui no Brasil, que a gente pode comprar em qualquer lugar, inclusive na loja, são esses produtos aí. Que é o gloss e os shampoos que a gente nem oferece na loja, porque tem no supermercado, tem, né, na Covel, tá? Vocês acham que estão respondendo as perguntas aí, né? Meu Deus. É, então tá. Vamos lá. O topo estilo e fora, repartição. Eu até respondi essa pergunta aqui no início. Do topo Stiliform, que é aquele grande que eu tava vestindo. E mostrei também esse pequenininho aqui, que esse é o top of the head. Eu até vou vestir pra mostrar pra vocês como ele é prático. Sobre a repartição, né? O ideal, então, é eu fazer... Ai, mas vocês gostaram dessa peruca linda, né? Então, essa aqui é a cor 1923SS, da Cine Stiller, com transparência. Ai, puxa, eu amo de paixão. Vamos lá. O topinho, então. Né, eu vesti o Stiliform, que ele é bem grande, ele é uma peça grande, então ele tem bastante cabelo, ele é das peças o maior que a gente tem. E esse aqui é um pequenininho, um quebra-galho excepcional, tá? Então, como é que eu uso e como é que eu recomendo, mas vocês todas podem criar a forma que vocês quiserem. Pode usar na divisão do cabelo. Dividi o meu cabelo e vou vir com ele. E vou colocar, tá? Prendo os tic-tacs. Então, ele vai compor o estilo como eu penteei. Ele vai tapar rarefação, vai tapar meus fios brancos, vai dar mais volume e vai dar comprimento dependendo do tamanho do meu cabelo. Se meu cabelo fosse mais curto, ele daria mais comprimento. E olha a cor perfeita, tem toda a grade de cores lá na loja. E eu posso usar ele também. Se há, ele vai até aqui, ó. Mas, se eu quero a minha transparência, a minha rarefação é mais atrás, não é tanto na frente, não me incomodo com a parte da frente. Então, tu vem com ele e vai colocar ele mais pra trás.
E aí, com o teu cabelo. Vou botar ele aqui. Tu vai fazer um acabamento e passar o teu cabelo por cima dele. E vai cobrir a rarefação que tu tem mais atrás, tá? Perfeito. Quero fazer ele, quero usar ele com outras repartições. Tranquilo, pode fazer como quiser. Aí vem com o teu cabelo e faz a repartição que tu gostaria. Muitas clientes gostam do franjão. E aí, coloca ele naquela posição. Ó, eu fiz a repartição aqui. Vou colocar ele aqui. Posso colocar ele um pouquinho atrás do meu cabelo, um pouquinho mais na frente. Aí, indiferente. Tem muitas clientes que usam o cabelo delas na frente dele. Ficou mais curto, claro, né? Esse pelo lado ficou mais comprido, mas fica perfeito. Posso fazer uma chapinha também e deixar ele bem lisinho. Tudo isso vai da adaptação. Eu sempre digo assim, comprou a peruca, comprou o aplique, claro que é super fácil, eu coloco aqui, eu visto, eu tô pronta. Mas vai na frente do espelho, claro, põe uma maquiagemzinha, põe uma roupa legal, né? Porque a gente quer compor o estilo, a peruca... Ela dá um up, né? O topo, esse topinho pequenininho, ele dá um up. A gente daí então tem que compor todo o estilo. E aí, veste, penteia, escabela, sacode, vai fazendo de diferentes formas até tu te encontrar. Esse é meu estilo. E aí, todo dia, acorda de manhã, tá sempre pronto, sempre arrumado, né? Esse modelinho, eu só queria concluir aqui, ele é o top of the hair. E tem menorzinho ainda, que é o camaleão. Tá? Que ele é bem pequenininho. Ele pesa um terço do peso do cabelo humano. Então ele é super, super leve. E aí, isso é o legal porque ele não tensiona o teu fio. Então tu não vai sentir o peso de um cabelo humano. Para os topinhos, essa é uma solução assim excepcional. E como ele não pesa e não tem aquele abafamento do cabelo humano, ele transpira muito bem, tá? Mãe, perguntaram se o topo camaleão dá para ser usado em que tamanho de cabelo? Em que tamanho de cabelo? Qualquer tamanho. Porque vocês viram que eu tava usando o Style For, que é comprido, tava usando o Top of the Head, que é mais curtinho. Tranquilo, pode usar. Eu posso usar no meu cabelo aqui, que ele vai ficar mais ou menos até esse comprimento. Eu não trouxe ele hoje porque não era uma das perguntas, mas vamos lá. Ele vai misturar perfeitamente com o meu cabelo, porque vocês podem ver, ó. Vocês não têm um fio que vem inteiro. É muito difícil, ó. Eu já tenho aqui, ó. Desbastado. É natural isso. A gente também tem. A gente corta no cabeleireiro, enfim, faz corte bordado, essas coisas todas que dá pra fazer. Então ele comporta direitinho. Não tem estresse, não tem nada. Posso usar ele como franja também. Já fiz várias fotos usando ele como franja. É super legal. Pode botar ela pro lado. Barbada, tá? Então. Ele é uma opção, por ser curtinho, ele é uma opção muito prática e extremamente leve e imperceptível, porque ele também tem um acabamento transparente. Ele é bem, bem discreto. Agora, se tu de repente quer comprimento e volume, aí eu vou te indicar então esses outros que eu vesti aqui hoje, tá? Vamos lá. As perucas. A última pergunta aqui que eu tenho é se eu. Posso tingir a peruca. Deixa eu explicar pra vocês. Esses fios, eles já vêm, né? Eles não são humanos, eles são similares ao cabelo humano. Ele não tem porosidade nenhuma, ele não vai pegar tinta. O que vai pegar tinta é a própria touca dele. Então, o que que eu vou dizer pra vocês? Nosso cabelo, a gente tem que constantemente pintar. Se comprar uma peruca humana, depende da origem, enfim, tu tem que pintar, porque ela vai desbotar, ela vai ficar laranja. Mas essas perucas aqui nunca vão ficar laranja, nunca vão desbotar, tá? Então essa é a grande vantagem da gente poder ter um cabelo dos sonhos, aquele loiro maravilhoso, magnífico, e não precisar pensar em pintar o cabelo.
por isso da versatilidade das perucas e também do custo mais baixo, tá? Vocês têm sempre perucas em promoções que são uma oportunidade de vocês terem estilos, cores diferentes, se vocês não querem sempre a mesma cor. A grande maioria opta por uma cor em vários modelos diferentes. Mas se você quer, de repente, ah, agora, verão, quero mais claro, então opta por essas. Ou, enfim, uma peruca só para usar todos os dias, eu não recomendo. Eu recomendo que tu tenha pelo menos duas, para que tu mantenha sempre, né, um cabelo bonito, vai lavar uma, enfim, vai usar para se escabelar um dia, usa uma, outra mais bonita, deixa ali para as festas e tal, porque a gente perde cabelo na peruca como perde no nosso cabelo, nossa cabeça. E aí a grande diferença é que na nossa cabeça cresce, na peruca não, né? Então essa é uma das grandes vantagens. A gente falou esse mês, eu vou falar algumas aqui que a gente falou esse mês, de perucas coloridas, tá? Este aqui é um modelo super longo, maravilhoso. Quem quer fazer isso, trocar de cor, opta até por essas que são da Hairdo, que são modelo fantasia, ó, elas não têm transparência. E esse aqui é um modelinho muito longo, é o Sugar Pearl, que chegou reposição, né? Eu já mostrei pra vocês. E ela é maravilhosa pelo comprimento. Ela aceita calor, daqui a pouco eu quero fazer cachos, eu posso fazer. Quero fazer uma franjinha, posso fazer. Ela até tem já uns fiozinhos aqui mais curtinhos. Posso fazer. Posso ter ela pra fazer uma trança lateral, entende? E criar um estilo com essa peruca. Tu não precisa ter uma peruca e ficar engessada só naquela, não. Pode ter várias, né? E essa aqui é uma das opções que a gente oferece. Essa aqui, então, é a Sugar Pearl, tá? Linda, maravilhosa. Muito, muito mega comprida. Olha. Com a raiz escura e esse mega, mega platinado, tá? Ela só vem nessa cor. Sugar Pearl é este modelo, nesta cor, não tem a variação. Deixa eu mostrar essa aqui, ó. É a Without. Without. Essa é maravilhosa também. Ela é até mais a minha cara por ser mais volumosa. Ela tem a mesma cor, mas é um corte completamente diferente. É da linha das perucas fantasias que a gente tem. Mas ela... Não, é o que a gente vê nas ruas. As meninas pintam cabelo, as meninas, né, estão fazendo variações. Meninas, senhoras, todas as idades. E a gente pode ter o mesmo cabelo, né? De uma forma mais rápida, menos invasiva, com um custo mais baixo. Porque só de pintar uma peruca, um cabelo de uma cor rosa, pêssego, ou esse branco, o custo vai ser muito maior do que essa própria peruca aqui, tá? Então, essa aqui também aceita calor, eu posso deixar ela lisa, o que eu acharia um pecado, e posso usar ela assim, divina, maravilhosa, tá? Os cuidados são sempre os mesmos, e ela é o fio... True to Life também aceita calor, assim como os demais. Então, deixa eu mostrar pra vocês agora. A gente falou, e a gente fez uma campanha, foi com a minha mãe, deste aplique aqui, o Color Wrap, tá? Color Splash Wrap. Ele é muito legal pela essa brincadeira de fazer estilos diferentes com o teu próprio cabelo com uma cor. A minha mãe, por exemplo, ela pinta com tinta colorida. Então, ela sempre faz uma mechinha diferente. Escova, tá recomendando? Ah, sim. Já vou mostrar a escova, peraí. A Julia tá me ajudando porque eu não consigo ler e daí eu me perco. Então eu tô focando e ela tá vai me fazendo as... Vai falar das perguntas, tá? Essa aqui é a escovinha que a gente recomenda, ó. Tá vendo? De cerdas, assim, de plástico. Tem lá na loja, mas também encontra na Panvel, enfim, farmácia, tá? Ela é ótima pra pentear. E o pentezinho tem que ser um pentezinho assim, ó, pra tirar nó. Quando eu digo passa um pente fino, esse aqui é o pente fino, tá? Então deixa eu mostrar pra vocês esse aqui, o Color Wrap. A minha mãe usa, né, como eu falei, ela usa mechas no cabelo dela, que ela mesma pinta. E o Color Wrap, ele vem com todas as cores naturais do cabelo e vem com três cores de mecha, que é o roxo, o azul e o rosa. Não, bordô, tá? Então olha aqui. Claro que com a minha camisa hoje ele não tá combinando. Mas olha que graça que ele fica. Super bonito. Sofisticado. E ele dá um arzinho, assim, na moda.
né? Porque daí a gente tá usando um acessório, combinando às vezes com a roupa, com a maquiagem, ou até pra dar uma alegria naquele estilo. Esse aqui que eu usei é o roxo, eu tenho, ó, o bordô, tem todas as cores, né? O bordô que é lindo, ele é bem chique, o bordô. E tenho aqui o azul. Aí na propaganda, acho que foi nesse final de semana que a gente fez a postagem, tá a minha mãe e a modelo, e as duas usando, foi muito legal, foi muito divertido. Então, esse aqui, o Color Wrap, ele tem um custo super baixo e ele é ótimo pra fazer esse jogo, essa brincadeira, né? E além de estar com o cabelo super arrumado, porque a gente pode ir com um aplique desse, a gente vai em festa, a gente vai em casamento, a gente vai em reunião, a gente faz o dia a dia, supermercado, tudo, e tu tá sempre arrasando. E eu sempre digo, quando a pessoa fica te olhando, não fica desconfiada, ah, será que ela tá notando que eu tô usando um aplique, tô usando um peruco? Não, ela tá invejando o teu cabelo, tá admirando o teu cabelo, porque tá muito lindo, muito sofisticado, e é o sonho das pessoas, todo mundo gostaria de ter aquele cabelo maravilhoso que tu tá vestindo. E é um truque, né? Se quiser falar, fala, se não quiser falar, fala. Deixa eu mostrar pra vocês a penúltima peruca, então, que eu queria mostrar, que é a Imagine. A Imagine, ela é uma peruca escabeladinha. E aí falaram, ai, mas aí uma cliente comprou, ai, mas ela fica assim, fica assim, não sei o quê. Olha só. Ela é assim, tá? Então, assim, esse modelo não é um modelo que tu vai, por exemplo, na foto aí da capa da live, né, do convite da live, eu tô com um modelinho bem Chanelzinho, é Texturme, bem, bem lambidinho, botei pro lado assim, fiz bem lambidinho. Essa aqui não é assim, não vai ficar assim. Ela é uma proposta bem louquinha, mas olha só como ela é fácil, tá? Eu acho bem jovem por causa do escabeladinho. É isso aí. Amei. A gente tem um modelo carte blanche que é parecido, que é um dos mais vendidos, porque ele é assim, repicadinho. Ela tá na promoção do mês e a gente vai estender por mais essa semana esse modelo, porque ele é maravilhoso. E aí essa cliente disse, ai, mas eu queria pentear. Pode pentear, né? Como eu disse, vai pra frente do espelho, te arruma, põe a peruca, vê como é que ela vai combinar mais contigo. Mas, por exemplo, pra mim, esse modelo tá perfeito. Olha aqui, ele é perfeito. Esse é o meu estilo de cabelo bagunçadinho, é como eu gosto, tá? Essa é a Imagine. Ela tem um certo volume, pode ter mais volume também se eu quiser, ó. Posso aumentar o volume dela. E se eu quiser, olha aqui, fica mais bonita ainda. Adoro esse modelo. E se eu quiser tirar o volume, eu vou tirando. Mas vocês vão vendo que como ela é toda encamada, o natural dela é ter esse despojadinho. Olha, eu posso baixar ele, também fica bem legal. E ele é todo em camada, todo em camada. Então é como se a gente tivesse feito corte no salão de beleza e saído. Que normalmente, ah, o cabelo já começa a crescer, já começa a emparelhar, já começa a ficar um capacete. Não, a Imagine, ela é assim, toda em camada, olha, maravilhosa, com a franjinha. Então ela não tem transparência, mas ela disfarça super bem porque ela tem a franja, enfim. E eu gosto bastante. Vou mostrar pra vocês atrás. Ignorem o meu coque aqui, ó. Mas olha, ele é super despojado. Super despojado, super alegre. É pra uma pessoa alto astral, uma pessoa que não gosta de coisas alinhadas. Ela é bem, bem, bem doidinha, assim. Bem repicadinha. Vou botar essa aqui que eu tava usando, a cor é 810, tá? Imagine, ela é da Gabor. E a construção da touca dela é bem básica. E ela tá numa super promoção, tá? A gente recebeu toda a grade de cores. Não tem todas ainda, eu acredito, né? Mas a gente tem, ó. Então essa aqui é a 11,25, é com mechas. Super naturais as mechas. E aí assim, ó, tirou da caixa, vai vestir. Eu não fiz escova, eu não passei gloss, eu não fiz nada nela. Olha que graça. Adoro, adoro uns cabeladinhos, adoro. Bateu um vento, nem te preocupa. Onde cair o fio, ele já tá bom. Então, olha, essa é uma proposta bem despojada, bem acessível. Daí imagine, olha. Adoro, tá? Essa é a minha dica, então, do modelo, imagine. Esse aqui, até pra ter, pra...
fim de semana, né? Se tu quer uma coisa assim, mais despojada, como eu tô falando, então fim de semana, esses eventos, né, que tu vai de tênis, enfim, com abriguinho, esse comfort wear, que as roupas mais confortáveis são abriguinhos e tal, tá super bem arrumado, um cabelinho desse, né, compõe super bem, tá? Então essa aqui é a Imagine. E aí eu quero mostrar pra vocês o modelo Camel, que também vai estar com 50% de desconto. E o Camel é um que a gente não divulgou, nem deu tempo. E ele tem, ele tem o silicone aqui, hein, na parte frontal, e tem a transparência bipartida, ali como a primeira que eu mostrei, a um point. E bem no topinho, no coquinho. Então ele pega essa parte aqui e aqui na divisão. Porque ele tem esse cabelo mais altinho, mais repicado, tá? Então ela tem essa preocupação de um fio mais curto na divisão, de ter essa transparência, tá? Eu vou vestir, então, a Camel na cor 810. É um chocolate escuro. E ele é dentro dessa proposta da Imagine. E eu acho muito legal. E tá super na moda esses repicados, esse volume pra cima. E olha que graça que ela fica. Tá meio bem pra dentro. Olha, que amor. Posso baixar um pouquinho aqui? Posso botar atrás da orelha? Ou não? Olha que graça. Adorei. Aí, ele tem essa suicinha. Eu sempre digo assim, ó, que a gente tem que usar os recursos disponíveis a nosso favor. Então, a suíça, ela disfarça, ó, a franja também. Todas as ruguinhas aqui na lateral, né? Os pés de galinha, enfim. E ele dá uma alongada. Aqui, ó, tô usando uma maquiagem. Justamente, né, a gente faz a maquiagem pra levantar a maçã do rosto. Aqui ele já vai fazer esse toque aí da maquiagem e já vai te dar um up na maçã do rosto. Então, a suíça, ela sempre vem pra dar esse alongamento, alongar o rosto. Também pode usar, e eu gosto bastante de usar atrás da orelha, que eu acho que fica um Joãozinho, fica bem jovem, ó. Também é uma ideia. Então, tu pode usar de diferentes formas. Esse modelo aqui, ele é muito legal também se pegasse assim, um pouquinho de gel capilar. Esse gel que vocês compram. Põe um pouquinho de gel, um pouquinho de água e dá uma amassada. E aí ele fica aquele semi-molhado. Fica bem legal também. E eu já vi materiais que a Raquel fez, que ela também usou essa ideia pra ficar um estilo, assim, diferente, né? Fica um molhadinho, fica bem bonito também. Então, esse aqui é o modelo Camel. Tá, ele tem essa transparência aqui. E ele é um modelo, assim, de mais volume também na parte de cima. A nuca é bem batidinha, vocês podem ver. Aqui, ó. Tá aparecendo meu cabelo? Não. Ó, a nuca é bem batidinha, bem rente. Aqui o fio é bem curtinho. E aqui o fio é um pouquinho mais alto. Ó, se eu molhasse, eu poderia fazer um amassadinho, olha. Ia ficar muito legal. Muito legal. Tem todas as cores essa aqui. A gente tem a grade inteira de cores. E ela é legal porque ela tem esse acabamento transparente também. Eu trouxe mais uma cor da Camel, que nem eu fiz com a Imagine, né? Queria mostrar duas propostas de cores. Aqui acho que vocês vão entender melhor a transparência. Ele tem aqui nessa divisão e depois aqui no coquinho, bem no, na divisão na parte de cima. Qual a dica para acertar no tamanho? Comprei uma Leriton e ela não fica no lugar, mesmo com a presilha. Ajustou a nuca? Essa é a Drica. Drica, elas têm um ajuste na nuca, tá? E o ajuste é justamente para diminuir toda a circunferência dela. E a circunferência que vai dar o tamanho da peruca. Se ela ficou grande, mesmo tu até cruzando essa... Eu vou cruzar aqui para te mostrar. Cruzando o ajuste, aí é o ideal até tu ir na loja, a gente pode fazer outro tipo de ajuste, ó. Tá vendo? Cruzei ele ali, ó. Aí ela ficou bem pequenininha. Ó, ela fica bem menor. Pra mim, no meu caso, eu tenho que deixar ele mais aberto. E vou te dizer que é muito difícil a gente fazer... é muito raro a gente fazer alterações costurando. Mas tudo é possível. A gente fez curso na fábrica, a gente sabe montar e desmontar a peruca. Tá? Então a gente pode fazer isso. A Leriton é um modelo maravilhoso. Todo full lace, com o cabelo... Até um pouco, Drica, desse estilo que eu tô falando. Ele tem aquele repicado aqui atrás, que é super jovem. E um fio um pouco mais longo na frente. Então, tu consegue fazer estilos diferentes. Eu adoro esse modelo, eu tenho. E eu usei até, tenho fotos com castanho. Mas a minha cor
É o platinado. Eu adoro platinado também. Porque é pra mudar o meu cabelo, né? Minha cor de cabelo. Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é o 1125. É, o 1125 da Camel. Ele não tá no site, tá? Ele não entrou no site. Ele tá sendo divulgado mesmo aqui na live, porque a gente nem trabalhou esse produto ainda. A gente já trabalhou os produtos de setembro, mas esse aqui ainda não. Olha que show. Então, ele tu vê, na transparência, o fio fica mais solto, fica mais armadinho. Aí eu posso dar uma baixadinha, posso molhar com gel, posso fazer alguma, né, algum truquezinho, alguma coisa. E aqui na franja, aí eu puxaria pra frente pra deixar esse estilo e pra usar também, assim, a proposta de tapar aqui as minhas ruguinhas e tal, tá? Gente, deixa eu ver. Vocês têm alguma pergunta pra finalizar? Eu já vesti todos os meus modelos, já tô com a minha bancada aqui sem perucas. É, já falei pra vocês no suporte de plástico, que a gente tem o suporte pra lavar, e da cabeça de isopor também. Vocês têm alguma pergunta, vocês podem me fazer agora, que eu já respondo, aproveito. Se não, fica pra próxima live. Próxima live vai ser no dia 7, feriado, né? Mas eu vou estar aqui, vou responder mais algumas perguntas de vocês, vou trazer outros modelos, sempre tentando trazer algum novo que é a proposta, como o Camel, como eu trouxe semana passada também. Eu trouxe a Celebrity, maravilhosa, maravilhosa, luxo aquela peruca. E trazendo alguma promoção também pra gente fazer, tá? Todo crespo, nunca vejo. Ah, fiz várias lives falando de crespo, mas eu posso trazer, Dora, na segunda-feira que vem, eu vou trazer um modelo crespo maravilhoso, tá? Que eu amo de paixão, é a Glam Slam. Eu vou trazer ele e vou mostrar pra vocês como é que a gente faz a manutenção no crespo. Porque que nem o cabelo da gente, quando ele é crespo, a gente pente, ele fica desse tamanho, né? Então, nas perucas assim, similares ao cabelo humano, o que, que a gente faz? A gente lava ela e a gente pente as mechinhas com o pente quando ele tá molhado. Quando ele seca, ela tá linda, maravilhosa. Assim, o fio brilhando. É uma forma da gente trabalhar o fio crespo de uma forma bem fácil, bem rápida, que a gente não precisa perder muito tempo. Porque o cabelo, a peruca, ela não vem pra te tomar tempo. Ela vem justamente pra te dar mais disponibilidade. Tu tá sempre pronta, sempre arrumada, sempre linda. A Sussu tá perguntando se tem topo 1923S. Tem. Tem alguns na cor 17 também, que é uma cor nova. Se tem topo crespo. A gente tem algumas propostas do crespo, eu não tenho aqui. O topo, normalmente, ele vem no liso e a gente pode fazer cacho, tá? Já vem nessa proposta aí. Tem alguns outros apliques, como a grande extensão, que ele pega essa parte aqui de trás e ele é todo cacheado, lindo. E também ele vem num cacheado graúdo. Se tu quiser fazer um cacheado menor, pode fazer com Babyliss, tá? Você só tem peruca, Denise tá perguntando. Não, Denise, tem todos os tipos de apliques que tu possa imaginar e que é a maior variedade da América Latina. São todos os rabos e franjas, tudo que tu pode imaginar. Eu não trouxe franja essa live, mas eu vou usar a live que vem, porque eu já usei semana passada, né? Então, a gente tem tudo que tu pode imaginar. Entra no nosso site, lá, HD Make Hair, e dá uma olhada, mas nas lojas tem muito mais, tá? A Sussu tá dizendo, obrigada, amanhã eu vou pedir pra Patrícia no zap. Isso aí, pede pra elas. Fico maluca aqui com essas perucas, Susana, a Cláudia disse. Ai, a Marlu tá perguntando qual condicionador melhor pra usar. Eu te digo assim, os que não tem sal é os que a gente recomenda. Os infantis são muito bons, o Johnson é maravilhoso. E fora os infantis, o que eu recomendo é o Pantene creme pra pentear. Ele é até um tubinho redondo e eu uso ele como condicionador ou como leave-in também. Ele é muito bom, tá? Você deixa todas lindas. Todas são lindas, né, Cláudia? Todas são maravilhosas. A gente só, que nem eu, me arrumei e vesti. E ela já se... Já, como é que eu vou dizer... Ela já incorporou, ela já tá, já faz parte do meu look, do meu visual, e aí esse é o estilo que eu vou aderir, por exemplo. É muito fácil isso pra gente fazer no dia a dia, é a gente criar um estilo com uma peruca. Porque a gente às vezes, começa a trocar de roupa, estilos de calça, estilos de vestido, a gente vai mudando, né, com o tempo. E a peruca da mesma forma, a gente vai aderindo estilos diferentes. E quando a gente quer um estilo mais empoderador, então, nossa... A gente quer um estilo, assim, basicão, eu usei agora aqui a Imagine, que é um estilo básico, despojado, aquela pessoa super, sabe? Eu já imagino uma pessoa super alto astral com aquela peruca. Agora a gente quer uma coisa, assim, lisinha,
Também, então, em todos os estilos. E se a gente quer um glamour, e como eu vesti aqui, é upstage, assim, de estilo, gente. Aí, né? É muita loucura. E tem muita coisa pra gente vestir, tá? A Camille aqui também, não, eu acho uma proposta super chique, esse curtinho repicado, acho super bonito. Mas a gente também pode usar aí com um abrigo e um tênis, também combina perfeitamente, né? O que não combina é a gente usar uma regatinha, um tênis e usar uma upstage maravilhosa. Aí, né? Tipo, não casa. É a mesma coisa. A gente não combina roupa, a gente combina peruca também, né? E quando a gente tem várias perucas, então a gente pode fazer tudo isso. Quero ver a sua mãe numa live. A Vera disse sim. Eu vou trazer ela. Ela sempre tá aqui. Você arrasando sempre. Beijo. Obrigada, Lígia. Topo liso. Você pode me dizer em topo liso se é fácil de arrumar? Super fácil. Não viu na live? Essa live aqui ela vai estar disponível no IGTV, então vocês podem ver de novo e outras também. Todas têm um tema, né, que eu tento buscar. Ou vocês fazem as perguntas, como hoje eu respondi perguntas, então a gente tem ali. A promoção é 10% por 48 horas, é um cupom de desconto para vocês fazerem a compra no site, que é HD Live, tudo maiúsculo, vai dar 10% em cima das promoções que estão no site, tá? Eu lancei aqui, a Camille tá com 50% de desconto, é só pelo WhatsApp ou nas lojas, ela não tem mais 10%, porque ela também não é uma promoção de site, tá? Outra coisa que eu queria dizer pra vocês, as lojas estão abertas, vocês podem ir lá enlouquecer e pirar com as perucas maravilhosas, lindas que tem. Tem cores novas que a gente recebeu, que eu venho falando aqui nas lives. E também queria falar pra vocês que aí no Instagram tem o Linktree. Ali vocês entram, tem o site que vocês podem entrar, fazer as navegações, olhar, tirar suas dúvidas e depois tem o nome de todas as vendedoras aqui de Porto Alegre e de São Paulo, e vocês clicam ali e vão fazer a pergunta. Elas vão responder para vocês amanhã, a partir das 10 horas da manhã. Elas também podem fazer toda a venda por ali. Troquem fotos, tirem suas dúvidas. Elas são muito assertivas. Vou dizer que assim, que a taxa de devolução de produtos numa venda de site na nossa loja é quase nula, porque elas são super assertivas. Elas mandam para o Brasil inteiro. E aí elas mandam o link da Cielo e vocês fazem a compra pelo link da Cielo com até 6 vezes sem juros. Então agora nas lives vocês aproveitam que vocês têm 10% e mais a oportunidade de ter as 6 vezes sem juros. E também vocês têm esses 10% em cima dos descontos que estão no site. Sempre tem desconto no site. Então assim, ó, é excelente. É por 48 horas. Quarta-feira, neste horário, acabou. Mas daí na segunda-feira que vem, dia 7, eu vou trazer mais novidades e vou tirar mais dúvidas pra vocês. A Fátima também tem loja aqui em Natal? Não, Fátima, a gente só tem Porto Alegre, São Paulo, mas como eu falei, a gente consegue te ajudar nas vendas, as vendedoras conseguem te ajudar trocando fotos, te mandando vídeo, tudo, vídeo de como lavar, vídeo de tudo, então é super fácil, tá? A Sussu disse, amei muito a franja, que show. A gente teve uma enxurrada de vendas de franja essa semana, que foi uma coisa assim, fora do normal. E é muito legal, a franja é muito legal. Eu usei na live passada, eu mostrei, a gente rejuvenesce, a gente muda muito com um aplique deste tamanho. Então imagina uma peruca, imagina. Tudo é possível, né? O universo só conspira quando a gente experimenta, se dá esse prazer de poder experimentar, tá? Desde eu entrei atrás de cabelo humano, não, Desde essas aqui são similares ao cabelo humano, é um produto exclusivo que só a gente tem aqui no Brasil e é o número 1 no mundo, então ele é diferente de tudo que tu já conhece. Vai lá na loja, vai conhecer que tu vai te amar, vai amar, tá? E olha nossas lives aí que a gente tem no IGTV ou no YouTube. Então, eu fico falando demais, né? Beijão pra todas. A gente já vai quase uma hora de live, tá? Se quiserem mandar perguntas, por favor, mandem, que daí eu já consigo nortear a próxima live na segunda-feira que vem. Muitas novidades. Uma semana plena e maravilhosa pra todos nós, tá? Um beijão. Obrigada aí pela participação de todas.